Vamos falar de educação aqui, ó. Falta pouco para o primeiro dia de provas do Enem 2024. É disso que eu gosto de falar. Só em Minas, mais de 463 mil estudantes, né, vão realizar as provas. Olha só. Quem quer conquistar a tão sonhada vaga em cursos de graduação já está na contagem regressiva. Tá vendo a turma lá? Aí, nossa equipe foi até um colégio aqui da cidade para conferir o que os alunos estão fazendo nessa reta final. É, tem que ficar ligado. Balança a reportagem. Nesta escola particular de Governador Valadares, concentração total durante um intensivão para alinhar os últimos detalhes antes da prova. Este é o momento que os estudantes têm para tirar as dúvidas e se prepararem. O professor traça estratégias para a realização do exame. O aluno precisa conhecer a prova do Enem. A prova, a questão do Enem, basicamente, ela é dividida em três partes: texto base, comando e alternativas, que a gente chama de distrator. O texto base é a parte da questão em que todas as informações úteis estão presentes para a resolução da questão. Só que é interessante, no primeiro momento, ele lê o comando da questão primeiro, que é a pergunta, e lê o texto base no segundo momento, porque aí ele já vai fazer a leitura e interpretação, extraindo do texto base as informações úteis para a resolução da questão. O texto base não necessariamente tem que ser apenas um texto, pode ser um gráfico, pode ser uma tabela, pode ser uma charge, e antes de procurar nos distratores, que são as alternativas, a resposta correta, é interessante o aluno redigir a resposta para diminuir a possibilidade de confusão e achar a resposta que está mais de acordo com o que ele pensou para esse tipo de questão. Neste ano, segundo o INEP, as provas serão aplicadas nos dias 3 e 10 de novembro. No primeiro dia, os estudantes terão 5 horas e meia para responder às questões de linguagens, códigos e suas tecnologias, além da tão esperada redação. No segundo dia, o tempo de prova será de 5 horas e eles responderão às perguntas sobre ciências da natureza, matemática e suas tecnologias. Para quem vai passar pelo turbilhão de questões nos próximos dois finais de semana, é muito importante manter a calma antes e durante a prova, além de exercer a autoconfiança. Para ter essa autoconfiança, esse cuidado, né, de ficar tranquilo, a preparação já foi feita, né, os estudos já foram. Então, essa semana é uma semana de quê? De conhecer o local da prova, para você chegar com antecedência, com tranquilidade, preparar o seu material, sua água para estar levando. Bem, é dormir bem antes da prova, fazer uma boa alimentação, alimentação mais leve, mais adequada. E durante a prova, principalmente, não se apegar ao número de questões, porque a gente tem que fazer questões mais fáceis. Então, folheie a sua prova, não fique com medo da prova. Circule as que estão mais fáceis, vão se dedicar a essas mais fáceis. Você tentou uma técnica, tentou duas, não está saindo, passa para a próxima questão. Para muitos, o exame é a porta de entrada para o ensino superior, como é o caso da Laís. A estudante conta que, além dos estudos na escola, em casa tem as suas próprias técnicas. Eu tento manter bastante a calma e sempre ter uma rotina mais equilibrada no tempo de dormir direitinho, no tempo de ficar com a família, mas aí no tempo certo estudar, ver uma videoaula, rever algum conteúdo que por vezes está muito para trás, olhar o caderno e ver novamente o que eu já não lembro, fazer questões na apostila e fazer simulados também. Os professores orientam: um dia antes da prova, organize o material que será levado, além do lanche, mas se atente ao que não é permitido. Lembrar de levar água transparente, sem rótulo, uma barra de cereal, um chocolate, alguma coisa do tipo, para ele resolver essa prova, porque a prova é uma maratona, é uma prova muito extensa, e ele tem que procurar esse equilíbrio aí no que ele pode levar para tentar ajudá-lo o máximo que puder. O aluno tem que tomar muito cuidado, não pode ir de boné fazer a prova, não pode ir de óculos escuros, não pode ir de relógio. O celular tem que ficar desligado, porque se tocar o celular ele será desclassificado do processo seletivo. Não pode levar lápis, não pode levar borracha, apenas a caneta preta transparente. E como forma de aliviar a tensão que toma conta de muitos estudantes, um momento de relaxamento será ofertado aos alunos. Para o nosso relaxamento, né, os meninos já passaram, já tiveram foco aí no Enem, então a gente faz esse momento de relaxamento. Uma sexta-feira de muita diversão, com futebol de sabão, banho de mangueira, o que eles querem fazer
é só para eles no nosso pátio, fica aqui disponível para eles jogarem, se distraírem, divertirem, para não pensar muito nesse Enem que vem por aí. Isso é a forma de aliviar a atenção dos estudantes? Isso, essa é uma forma. Além disso, né, nós temos o nosso Frei, que é o nosso professor de teologia, e ele vai estar aqui junto, dando a bênção, conversando com os meninos, junto com as nossas psicólogas. Então, esse momento é para isso, para eles relaxarem e ficarem bem tranquilos para a prova.